O Brasil passa por um dos momentos mais difíceis da sua história. Essa é a realidade. A inércia de alguns são o combustível para a ousadia de tantos outros. Né? Assim, o nosso país agora, até mesmo as redes sociais que fizeram tanta diferença num despertar dessa nação, estão sendo caladas, sumariamente caladas. Documentos e mais documentos que hoje estão revelados mostram como o sistema por detrás, ali por trás das cortinas, foi censurando e censurando cada vez mais pessoas. Agora, a rede X de Elon Musk deixa o Brasil isso mesmo. Assim como a plataforma Rumble, uma plataforma de vídeos, assim é parecida com o YouTube, deixou o Brasil. Quanto tempo para o, o próprio YouTube, né, a Google, Facebook e tantos outros saírem do Brasil? Porque isso já começou, né? Até quando essas plataformas vão aguentar? Até quando elas vão entender que o seu negócio é favorável no ambiente chamado Brasil? Então, eu acredito que apenas o começo da saída de grandes plataformas do Brasil. Bem, eu quero falar sobre isso com vocês nesse vídeo. Vou mostrar aqui a repercussão nessa semana e o que está acontecendo. Eu peço a você que compartilhe esse vídeo, dê um like, se inscreva no canal, tá bom? Para você não perder os próximos vídeos. E agora vamos lá para a tela, como eu gosto de mostrar. Só tem um recado aqui de pouquinhos segundos. Veja só. se você me acompanha há um bom tempo, já deve ter me visto visitando Viena, Roma, Coreia, Japão e tantos outros países. Ao todo. Eu visitei 17 países em apenas um ano. Eu tenho o prazer de viver minha vida viajando pelo mundo, sem me preocupar com horários e sem depender de terceiros. E se você está se perguntando como é que eu faço para viajar pelo mundo e ainda poder aproveitar muito bem cada momento das viagens sem nenhuma preocupação financeira, fica até o final do vídeo que eu vou te contar como. Bom, o Brasil foi surpreendido ou não, porque talvez não é mais surpresa para ninguém, com essa mensagem de Elon Musk, Elon Musk, né? E do é, da rede X, né, que ele, ele compartilhou e colocou. Devido às exigências da justiça, entre aspas, né, e marcou o perfil do ministro Alexandre de Moraes no Brasil, que nos obrigariam a violar em segredo as leis brasileiras, argentinas, americanas e internacionais. O X não tem escolha a não ser fechar nossas operações locais. No Brasil. Ele é uma vergonha total para a justiça. Fecha aspas para Elon Musk. Então, foi essas palavras que ele utilizou. Esse post do Elon Musk foi visto por 37 milhões e 200 mil pessoas. Olha só, a força da rede. Bom, a postagem que ele compartilhou foi essa daqui, ó. Vamos traduzir? Ontem à noite, Alexandre de Moraes ameaçou o nosso representante legal no Brasil com prisão. Se não cumpríssemos suas ordens de censura, ele fez isso em uma ordem secreta, que compartilhamos aqui para expor suas ações. Apesar de nossos inúmeros recursos ao Supremo Tribunal não terem sido ouvidos, o público brasileiro não ter sido informado sobre essas ordens e nossa equipe brasileira não ter responsabilidade ou controle sobre se o conteúdo é bloqueado em nossa plataforma, Moraes optou por ameaçar nossa equipe no Brasil, em vez de respeitar a lei. Ou o devido processo legal. Como resultado, para proteger a segurança da nossa equipe, tomamos a decisão de encerrar nossa operação no Brasil, com efeito imediato. O serviço X continua disponível para a população brasileira. Estamos profundamente tristes por termos sido forçados a tomar essa decisão. A responsabilidade é exclusivamente de Alexandre de Moraes. Suas ações são incompatíveis com o governo democrático. O povo do Brasil tem uma escolha a fazer democracia ou Alexandre de Moraes essas foram as palavras utilizadas então pelo, pela rede X ao compartilhar né, esses documentos de pedido de censura de perfis que são feitos em é, off eu lembro que eu cheguei a falar isso algumas vezes num passado não tão distante, quando perfis começavam a cair, né, acontecia coisas em todas as redes sociais com perfis blo bloqueados, derrubados, etc vídeos, etc, eu falava, olha, eu acredito que só vem a ordem por baixo ali, ó Pá! E aí ninguém fica sabendo. Simplesmente a rede social é colocada contra a parede e tem que censurar. O Elon Musk decidiu fazer o seguinte: não, não vou acatar essas ordens. Não vou fazer isso. Não vou censurar as pessoas em segredo sem expor a ordem. Ele expôs a ordem. Só que aí a jogada que ele fez é o seguinte: não vai ter mais nenhum representante no Brasil, mas a rede X, por enquanto, ela vai estar disponível o acesso ao povo brasileiro. Mas também a pergunta que fica: até quando? Porque de repente pode vir uma ordem. Para bloquear o acesso é, do povo brasileiro à rede X, como vem acontecendo em algumas nações. Mas por que tanta preocupação com a rede, C, rede X? Bom, durante esse vídeo você vai entender a preocupação que muitos estão tendo. Bem, fechamento do X no Brasil. Musk afirma que não poderiam seguir ordens de morais sem ficarem envergonhados. Então isso também está compartilhado notícia no Gazeta do Povo, que diz, né? Elon Musk afirmou na tarde deste sábado em seu perfil no X que a decisão de fechar o escritório da rede social no Brasil foi difícil. Mas que se ele e seus funcionários tivessem que concordar com as exigências de censura secreta e legal e entrega de informações privadas demandadas por Alexandre de Moraes, não haveria como explicar nossas ações sem ficarmos envergonhados, disse ele. O anúncio do fechamento do escritório do X no Brasil foi feito na manhã deste sábado por meio de uma mensagem publicada na conta oficial de assuntos governamentais globais da rede, né? está também no, no próprio Gazeta. Então tomou proporções, veja. Também o que aconteceu. Olha só o que aconteceu aqui. Vamos lá. Deixa eu pôr na tela aqui melhor para vocês. Ó. Deixa eu vir aqui, ó. Aqui vai ser melhor. Ó. Olha só isso. Ministro de Lula zomba de Elon Musk após a saída do X no Brasil. Então no próprio X, ministro de Lula zombou do anúncio feito pelo bilionário é, Paulo Teixeira, né, do PT. Mas por que os ministros zombam? Para eles isso é muito bom. Então, veja, é só você olhar as pessoas que estão contra a rede X que você entende o que é que está acontecendo. Simples, é? Simples assim. A rede X ela tem uma facilidade do tempo real, do compartilhamento da informação e do jornalismo, é, vamos dizer assim, individual o, o jornalismo independente, né? Aonde as pessoas conseguem ter acesso a outra versão dos fatos e não apenas aquela que o grande conglomerado de mídia determina e isso tem trazido preocupação, que é o que eu falei no início do vídeo, né? Quais os motivos para esses políticos? Então por isso que o ministro do governo comemorou e zombou, né? Assim como outros países estão doidos para censurar o X e estão ameaçando, outro que já censurou, olha só que novidade, a Venezuela, uma ditadura. Censurou a Rede X. Então, quem está fazendo isso? Os países que estão fazendo isso estão concordando em pensamento com Nicolás Maduro. Simples assim, né? Bem, a própria Globo também noticiando: Rede, Rede X segue suspensa na Venezuela após término do prazo de 10 dias ordenado por Maduro. Então veja, né? O Madurão, vamos bloquear a Rede X, por quê? Não, porque está propagando é, mentiras. Olha quem está dizendo isso, né? Então, Maduro, ó, mais notícia. Maduro acusa a opositora de ter pacto, ó, com essa palavrinha ali, tá vendo? Com Musk. Então, olha o que ele coloca. E assim outros fazem, né? Então, isso que a gente vai vendo, né? Os tipos de, de autoridades, de políticos, né? Que estão contrários. Aí, o eurodeputado lá na União Europeia promete bloquear X se Elon Musk não se adequar às leis da União Europeia. Sabe o que tá acontecendo lá? Muito parecido. É, eles. Eles estão demandando uma censura, então, ou seja, o que, que eles querem? Mandar documentos em segredo para a rede X e a rede X censurar quem eles estão pedindo. Então, vamos supor, o fulano lá de, né, de, de da Espanha está falando isso e isso, isso, de repente vem um eurodeputado, manda um documentinho lá para né, para a rede X, pedindo que, ó, eu preciso que bloqueie isso daqui. Aí vem um juiz não sei da onde manda, ó, preciso que bloqueie esses daqui. E só bloqueando, bloqueando, bloqueando. É a censura velada. Então, Musk está se recusando a fazer isso. E aonde é ele está entrando em conflito com as autoridades, tá certo? Bom, por exemplo, olha um dos motivos que eles ficam loucos com Elon Musk. Elon Musk compartilhou isso daqui, por exemplo, uma notícia sobre o Reino Unido, que ele está falando a Operação Orwell, né? Do George, George Orwell, está acontecendo. Por quê? Por exemplo, lá no Reino Unido, mais de 5 mil prisioneiros estão vão ser libertados, vão ser retirados da cadeia pelo governo para abrir espaço para prender as pessoas que estão fazendo os protestos anti-imigração, a imigração ilegal, né? Então as pessoas estão se revoltando contra a imigração ilegal, contra né? Essas medidas que o governo está tomando e essas pessoas estão sendo presas por posts na internet. Ela vai lá na rede X, faz um post é, e o governo está entendendo que aquilo viola as regras dele, né? Ou é um discurso ruim e tal, estão prendendo essas pessoas. E eles já estão abrindo mais vagas para prender aqueles que estão protestando. E o Elon Musk compartilha essas coisas e desce a madeira. Como também, né? É isso daqui, ó. Um lembrete de que a liberdade de expressão na América é especial e precisamos fazer todo o possível para libertá-la. E ele compartilhou de novo a nota da Rede X sobre a censura no Brasil. Né? Aqui também o Dodge Design, que é funcionário do Elon Musk, ele compartilhou: né? X é o, é o app número 1 um de notícias no Brasil na App Store. Então aí ele fala: o Alexandre está mandando censurar né a única fonte de verdade no Brasil, segundo ele. Né? Então ele está colocando isso daí. Então tudo isso é a batalha agora que está acontecendo entre Elon Musk e o próprio Alexandre. E ele continua marcando né, o Alexandre. Ó. Ele colocou assim: ó, a decisão de fechar o escritório no X. No Brasil foi difícil. Mas se tivéssemos concordado com as exigências de censura secreta entre barras ali ilegal e entrega de informações privadas do Alexandre, não haveria como explicar nossas ações sem ficarmos envergonhados. Né? Então, aqui mais um post. E para gente finalizar, mais um aqui. Não há dúvidas de que Moraes precisa sair. Ter um justiceiro, entre aspas, que viola a lei repetidamente e flagrantemente não é justiça nenhuma. Então, segundo ele, a, fecha aspas aqui para. Elon Musk, ele retuitou, por exemplo, o Nicolas, que está compartilhando ali, né, que terão manifestações no Brasil contra essas coisas. Então, veja, isso tudo acaba fazendo com que é, essa coisa entre ainda mais em atrito, né, em atrito. Só que, tal como nunca antes também Está exposto para o mundo inteiro as últimas coisas que estão acontecendo no Brasil. O Elon Musk tem sido uma dessas vozes que estão ecoando os acontecimentos dentro do Brasil para o mundo inteiro. Agora resta saber aonde é que isso tudo vai dar. Eis a questão. Deixa um comentário, né? Com sabedoria, gente, tá? Deixa um comentário aí. Dê o seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom? E agora, como eu prometi no início do vídeo. Eu quero que você veja o recado que eu tenho aqui. Hoje eu estou realizando sonhos e colecionando memórias. E daqui a alguns dias, você vai me ver em outro país. Alguém que passou por muitas dificuldades quando era criança e mesmo assim tinha o sonho de viajar para fora e especificamente os Estados Unidos da América. Mas hoje, não só os Estados Unidos eu visitei, mas também tantos outros países. A sua condição atual, ela não te define. Se você também Pensa em aproveitar melhor os seus dias e visitar países diferentes, eu vou te dar acesso à mesma solução que eu tive. E como vocês sabem, o meu canal passou por muitas dificuldades nos últimos anos, por isso eu precisei procurar outras formas de construir fonte de renda através da internet e melhor ainda, ser remunerado em dólar. Você é capaz de conquistar isso aí do Brasil mesmo, do conforto da sua casa e sem precisar falar inglês. Se você também quer conquistar essa liberdade que eu conquistei, clica no primeiro link na descrição aqui do vídeo. Você vai entrar no meu WhatsApp e eu vou te dar acesso a um treinamento gratuito, te mostrando o que você precisa para viver a vida que você sempre sonhou. Com um recado dado, Oportunidade está aí, primeiro link na descrição. Um grande abraço, que Deus abençoe e até o próximo vídeo.